Check weapons and gear. You got time before deployment. Alguém caiu. Alguém caiu. Tô braga. Tô louco. Já sai, forte, velho. Tem que pular do avião, senão a gente vai lá pro fundo lá e... Entendi. Gas is approaching your position. Get to the safe zone. Se só quitar, a gente vai lá pro fundo, às vezes. Aí morre lá.